Cara, dá pra matar isso aqui, tá? Enquanto o nosso lance for real. Ai! Te quero nua! Ah! Perdi! Tô toda sua, a suar na cama, transar na rua! Sem maldade, em todo sentido. Qual a chance de ter um Velcrox aqui? Ai, você foi lido. Ai, eu te li agora. Ai. Eu nem sou muito de ler, mas eu te